Olá, meu irmão, minha irmã, a graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo esteja sempre contigo. Alegria estarmos juntos mais uma vez para o nosso programa diário Palavra de Deus Meditada, o programa onde a Palavra de Deus toca o nosso coração. Hoje nós temos a alegria de ter conosco a nossa irmã Claudete, que vai partilhar a Palavra de Deus para nós. Antes de irmos para a nossa meditação, vamos pedir a intercessão da Virgem Maria, Nossa Senhora, Mãe de Deus e Nossa Mãe, que ela alcance junto a seu Filho Jesus a graça de termos um coração aberto e acolhedor a esta palavra que será proclamada. Rezemos juntos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Que alegria estarmos aqui novamente com o programa Palavra de Deus Meditado. E é nessa alegria, com o coração aberto, com muito amor, é que eu convido você a abrir sua palavra em Jonas, capítulo 4, do versículo 1 ao 11, que vai nos falar assim: Jonas ficou profundamente indignado com isso e, muito irritado, dirigiu ao Senhor esta prece: Ah, Senhor, era bem isso que eu dizia quando estava ainda na minha terra. É por isso que eu tentei esquivar-me, fugindo para Tarsis, porque sabia que sois um Deus clemente e misericordioso, de coração grande, de muita benignidade e compaixão pelos nossos males. Agora, Senhor, toma minha alma, porque me é melhor a morte que a vida. O Senhor respondeu-lhe: Julgas que tens razão para te afligires assim? Então saiu Jonas da cidade e fixou-se a oriente da mesma cidade. Fez uma cabana para si e lá permaneceu, à sombra, esperando para ver o que aconteceria à cidade. O Senhor Deus fez crescer um pé de mamona, que se levantou acima de Jonas, para fazer sombra à sua cabeça e curá-lo de seu mau humor. Jonas alegrou-se grandemente com aquela mamoneira. Mas no dia seguinte, ao romper da manhã, mandou Deus um verme que roeu a raiz da mamona, e esta secou. Quando o sol se levantou, Deus fez soprar um vento ardente do oriente, e o sol dardejou seus raios sobre a cabeça de Jonas, de forma que o profeta desfalecido desejou a morte, dizendo: Prefiro a morte à vida. O Senhor disse a Jonas: Julgas que fazes bem em te irritares por causa de uma planta? Jonas respondeu: Sim, tenho razão de mirar até a morte. Tiveste compaixão de um arbusto, replicou-lhe o Senhor, pelo qual nada fizeste, que não fizeste crescer, que nasceu numa noite morreu. E então, não hei de ter compaixão da grande cidade de Nínive, onde há mais de 120 mil seres humanos, que não sabem discernir entre a sua mão direita e a sua mão esquerda, e uma inumerável multidão de animais? Palavra do Senhor, graças a Deus. Meus irmãos, essa palavra de hoje é uma sequência do que nós estamos escutando sobre esse livro de Jonas. Jonas, um profeta, aonde Deus o enviou até Nínive, e ele, por várias e várias ocasiões, ele não queria estar e não queria fazer a vontade do Senhor. Até que ele foi até a cidade de Nínive, falou para as pessoas se converterem, as pessoas voltaram-se para Deus, se converteram, e Deus poupou aquele povo. E Jonas, aqui nesse capítulo 4, ele ainda está mal-humorado com Deus por causa disso. Ele não se conformava no momento de tudo aquilo que estava vivendo, que era um momento de alegria para Deus, de ver um povo que estava voltando para ele. Jonas estava de mau humor. E olha a oração que Jonas vai falar para Deus: Ah, Senhor, era bem isso que eu dizia quando estava ainda na minha terra. É por isso que eu tentei esquivar-me, fugindo para Tarsis, porque sabia que sois um Deus clemente e misericordioso, de coração grande, de muita benignidade e compaixão pelos nossos males. Ele tinha essa consciência, mas dentro dele, ele não queria que Deus fizesse o bem para aquelas pessoas. Meus irmãos, o que que isso hoje pode trazer para mim e para você? Como profeta, como homem de Deus, como mulher de Deus, como uma pessoa que conhece a palavra de Deus, mas olha ao redor da sua vida, talvez a sua família, no seu trabalho, na onde você mora, na rua, né, da sua casa, você vê seus vizinhos, a nossa comunidade, nossa cidade, nosso mundo, e a gente vê assim que
as pessoas não estão merecendo a misericórdia de Deus. Isso é o nosso humano falando, meus irmãos. Isso é o nosso humano falando, nosso querer falando. Olha para a humanidade, vê tudo o que a humanidade faz e de repente dentro do nosso coração a gente se acha Deus e quer que Deus escute a nossa oração quando nós estamos mal-humorados e não queremos a compaixão de Deus sobre os irmãos. Isso é algo que nós precisamos olhar para dentro da nossa vida e todas as vezes que esse pensamento, essa situação passar por nós, nós devemos pedir para o Senhor misericórdia também pela nossa vida, porque a dureza do nosso coração está ali naquele momento. Olha só, Deus querendo salvar 120 mil pessoas e Jonas preocupado em não salvar essas pessoas, porque achava ele que elas não eram dignas da misericórdia de Deus. Meus irmãos, Deus é um Deus de bondade, é um Deus de misericórdia. E eu e você somos chamados a ser profetas, ser homens e mulheres que vamos levar esse Deus às pessoas, a buscar esse Deus e levá-lo às pessoas. Hoje a palavra de Deus tem quatro situações que pode nos ajudar. E se eu e você estivermos dentro de uma delas, é bom nós repensarmos a nossa vida, né? Nem sempre a nossa missão é aquilo que nós desejamos. Às vezes a gente tem uma missão, Deus nos dá, mas a gente tem medo de fazê-la. A gente não quer, assim como Jonas fez. Fugir da presença e da vontade de Deus pode trazer perdas para nós e para as pessoas que estão ao nosso meio. Isso quer dizer que, meus irmãos, Deus tem um projeto, tem propósito para a humanidade, quer contar comigo e com você. E quando a gente fala não para Ele, a gente deixa de fazer a vontade dEle na nossa vida e na vida das pessoas que estão ao nosso redor, né? Fora do propósito de Deus, nós não podemos, nem temos vontade de viver. Fora do propósito de Deus, nós não temos a alegria que vem do Senhor. Fora do propósito de Deus, nós não temos o amor que vem do Senhor, a paz que vem do Senhor nas nossas lutas, né? E uma coisa muito importante, mesmo quando pensamos que Deus, que tudo acabou, Deus ainda nos chama. O sonho de Deus não é os nossos. Muitas vezes o meu sonho não é o sonho de Deus. O sonho de Deus não é o que está dentro de mim. Deus tem muito além, tem muito mais. E essa tarde, esse dia, essa noite, o dia que você está ouvindo essa oração, essa pregação, esse momento da palavra, eu quero convidar você a olhar para dentro de você e ver quais são os sonhos de Deus que você tem visto na sua vida. Deus sonhou para Jonas essa missão. Quais são os sonhos de Deus que você tem visto na sua vida, que Deus tem sonhado para você? E qual está sendo a resposta que você está dando? Você está dando prioridade para Deus e fazendo Deus a transformar a sua vida e através da sua vida transformar as pessoas? Isso que o Senhor quer nos falar hoje. Não podemos ter o olhar da humanidade humano. Temos que ter o olhar de Deus, de misericórdia e compaixão pelos nossos irmãos. Porque assim como Deus nos ama, Deus ama todos aqueles que estão ao nosso redor. Que o Espírito Santo possa nos conduzir, que nós possamos nos conduzir e ter essa, determinar a nossa vida como uma vida missionária, para que nós possamos fazer a diferença onde nós estivermos. Que o Espírito Santo te conduza, que o Espírito Santo te auxilie e que o seu coração se dobre hoje para o Senhor, para que você se torne esse missionário de amor e de misericórdia e não fazer a tua vontade, mas a vontade de Deus. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado.